O outro tá trabalhando também. É, tem que mexer. Depois eu vou lamber esse bicho, viu? Tá. Principalmente colher. Cadê o paninho verde, Maria, que vai pra passar aqui nesta mesa? Como é que eu vou parar de filmar? Ah, tá filmando. Tô. Só pra tirar uma fotinho mesmo. Tá.